Eu disse que o intervalo era rapidinho, estamos de volta porque a gente não estava aguentando de saudade. Eu espero que você entenda que eu estou sendo sincero. É verdade, a gente gosta muito de estar aqui no E-Game. Tanto a gente gosta que a gente quer você aqui com a gente. Então você manda um e-mail para egame@tvmundomaior.com.br para que você possa vir aqui participar, jogar, se divertir aqui com a gente, aprender num ambiente muito descontraído, que é a proposta desse que é o primeiro game espiritualista da televisão brasileira. No último bloco, as cenas do capítulo anterior, antes tinha as cenas do próximo capítulo, a gente vai falar a cena do capítulo anterior. O jogo foi muito, muito acirrado, tanto o Fábio quanto a Daniela, alternando respostas certas, respostas equivocadas, chegando a um placar ao final do segundo bloco, com o Fábio 310 pontos e a Daniela 270 pontos. Nós vamos continuar agora pedindo para a Daniela, é a vez dela escolher, entre uma dessas cinco categorias deste bloco. São elas: ecologia, educação, entretenimento, esporte e espiritismo. Agora os pontos aumentaram ainda mais. As categorias foram, elas vão sendo os seus pontos aumentados. Então, a gente tem agora a categoria, o nível de dificuldade 1 valendo 40 pontos, o 2 80, o 3 120, o 4 160 e o 5 200 pontos. Então, ter um pouco de coragem, assim, de arriscar, de ousadia, é fundamental nesse e também no próximo bloco. É com você, Dani. Categoria e grau de dificuldade. Bom, vamos lá. Eu vou escolher espiritismo, nível 4. Espiritismo nível 4 valendo 160 pontos. Fica esperto, Fábio. Só vou dizendo, você fica esperto. A pergunta é: o que são eunucos? Alternativa A: criaturas psicologicamente assexuadas, respirando em climas de negação da vida. B: almas que se omitem no terreno das comunhões afetivas. C: almas vibrantes, inflamadas de vontades proibidas. Ou D: almas de suicidas que vagam pela terra. Qual é a sua resposta, Daniela? Alternativa A. A: criaturas psicologicamente assexuadas, respirando em climas de negação da vida. Ah, não, mas estão encarnados, então não. Na alternativa D. D de dado: almas de suicidas que vagam pela terra. Isso, você responde e responde de forma errada. Errada. Pois é, Dani. Não foi dessa vez, o Fábio comemora. Vamos ver se ele está comemorando porque ele vai responder ou porque a bola voltou para ele e ele vai escolher a próxima. Como é que é, Fábio? Eu vou tentar responder. Vai responder, então, valendo 160 pontos, o que são eunucos? Quer que eu repita? Por favor. A: criaturas psicologicamente assexuadas, respirando em clima de negação da vida. A: B: almas que se omitem no terreno das comunhões afetivas. Ou a C: almas vibrantes, inflamadas de vontades proibidas. A D não tá valendo porque a Daniela já tentou e não é a correta. Alternativa B: almas que se omitem no terreno das comunhões afetivas? Isso. Você fez uma boa escolha, Fábio. B de boa escolha, você vai a 470 pontos, deixando a Daniela com 260 pontos, mas estamos no comecinho do terceiro bloco. Calma, viu, Dani? A bola tá com o Fábio escolhendo categoria e grau de dificuldade agora. Eu vou no esporte, que na última eu não fui tão bem, né, no outro programa, vou tentar melhorar. Esporte. Qual o grau de dificuldade? Ah, desculpa, nível 3. Nível 3 valendo 120 pontos, a pergunta é: onde estão localizadas as praias Bonete e Castelhanos, lugares considerados pelos surfistas excelentes para a prática? Beleza, os surfistas acham excelente para a prática do que você acha, hein, Fábio, que eles acham excelente? Não é pergunta ainda não, viu? Talvez o... fazer um chá de panela. Uau, acho que é um uau, né? É um uau, acho. Não, é pro surf mesmo, né? Onde estão as praias Bonete e Castelhanos? Alternativa A: Ubatuba, em São Paulo. B: Cabo Frio, no Rio de Janeiro. C: Ilhabela, em São Paulo. Ou D: Garopaba, em Santa Catarina. Letra D. Letra D: Garopaba, Santa Catarina. Santa Catarina. Respondeu com confiança, hein, Fábio? Você respondeu com confiança e respondeu de uma forma confiante e equivocada. Você errou. Você errou. Surf você não domina tanto, né, Fábio? Seu negócio é economia mesmo, né? Essa é economia. Tá, agora a Daniela, que tem a maior cara de surfista, como você pode perceber, amigo de casa, já pegou muita praia, né, Dani? Onde que você acha que estão localizadas as praias Bonete e Castelhanos? Quer responder ou quer passar?
Você pode repetir as alternativas? Eu não queria responder? Melhor não, né? Você pode responder, você pode se errar, você não perde os pontos. Não, você não deixa de ganhar. Eu tenho chance de ainda... Então eu vou tentar responder. Pois é, a alternativa A é Ubatuba, que é o litoral norte de São Paulo, Cabo Frio, que fica na região dos Lagos, no Rio de Janeiro, Ilha Bela, que fica aqui na região entre norte e sul, meio no meio ali do litoral paulista, ou Garopaba, em Santa Catarina. Ele respondeu Garopaba, né? Isso. Então eu vou pra letra B. Letra B, Cabo Frio? B, Cabo Frio. B, Cabo Frio, você entrou numa fria, Dani. Ah! E com perdão do trocadilho fácil, você entrou numa fria. A resposta certa é Ilhabela. As praias Bonete e Castelhanos ficam em Ilhabela. Agora, você escolhe a sua próxima pergunta, Dani. Eu vou ficar com esporte. 160 pontos. 160 pontos? É. Opa, ela é uma esportista. Tô falando... Que surfista, continuamos o tema surf, hein? Que surfista também é conhecido como Bronco. Eu vou adiantando já que não é o Ronald Golias, tá? Fiquem tranquilos. Alternativa A, Teco Padarats. B, Peterson Rosa. C, Guilherme Herd. Ou D, Victor Ribas. Qual deles também é conhecido como Bronco, viu, Dani? A letra B. B, Peterson Rosa? Você tem certeza? Tenho. Olha, não é que ele acertou, rapaz? Não é que meu ela mentor acertou? Falou aqui pra mim. Agora ela me pegou, rapaz. Olha, eu tinha certeza que você ia errar, Dani. Desculpa ser sincero. Porque eu não fazia a menor ideia. Parabéns, você acertou. Foi a 430 pontos, deixando o Fábio... É, 330 pontos? Não, 430 pontos ela foi. Deixando o Fábio com 470 pontos. Eu preciso explicar uma coisa pro nosso amigo telespectador. Tem aqui uma coisinha no meu ouvido que chama ponto. Sabe quando a professora tomava ponto da gente na escola e a gente não sabia responder? Tem hora que o ponto que fala as coisas erradas pra gente. Mas aí ele se corrige rapidinho. Eu perdoo você, meu ponto querido. Eu repetindo o placar, a Daniela 430 pontos, eu, Fábio, ainda na primeira colocação com 470 pontos. E você escolhe a próxima pergunta, Fábio. É hora de arriscar. Espiritismo nível 5. Rapaz, eu tô gostando desses candidatos, viu? Dá uma dinâmica boa pro jogo, valendo 200 pontos, é isso, Fábio? Isso, vamos lá. Beleza, onde está a memória do espírito? Essa é a pergunta. A, no cérebro. B, no que se chama sensorium commune. C, no perispírito. Ou D, espírito não tem memória. Alguns não tem mesmo, né? Mas eu vou na letra C, perispírito. Então, a memória do espírito está no perispírito, letra C? Isso. Rapaz, você... Fábio, você é um cara perigoso, sabia? Porque você fala com uma confiança, mesmo quando tá errado. É uma confiança incrível que ele manda, rapaz. Eu tento. Ele tenta, né? Mas que bom, já é um começo, né? Daniela, você vai responder. Vou tentar, né? Vamos tentar, chance, claro. Já caiu no seu colo a resposta, né? A pergunta com a resposta com 3 chances em vez de 4. Qual você arrisca? Você fala de novo as claro. Por favor. Onde está a memória do espírito? A, no cérebro. B, no que se chama sensorium commune. A, ou C, no perispírito, tá errada, ele já tentou essa. Ou D, espírito não tem memória. Onde está a memória do espírito? Isso. Na letra sensorium... Sensorium commune é a B. Isso. É essa? B. Olha, Dani, agradeça ao seu amigo Fábio, porque você acertou. E fez uma virada bonita, foi para 630 pontos, deixou 470 pontos amigo, para o Fábio. Amigo, né? Explicando aqui o sensório comum, a memória da individualidade se encontra na intimidade do espírito em seu arquivo permanente, no que se chama sensório comum. Essa é a explicação. Parabéns a Dani, parabéns ao ponto que fez a conta direitinho agora e me passou a informação bem corretinha. E agora a gente vai para a Daniela fazer a pergunta e escolher o grau de dificuldade também. Vamos lá, entretenimento. Sim. Vamos ver o que aparece aí. É nível 4. Entretenimento nível 4. Isso. Daniela querendo abrir vantagem aqui no E-Game, o primeiro game espiritualista da TV brasileira aqui na TV Mundo Maior. Valendo 160 pontos. A pergunta, Daniela, é a seguinte. Em qual país nasceu Ludwig van Beethoven? Alternativa A, Alemanha. B, Brasil. C, França. Ou D, Argentina? 5 segundos. A Alemanha. A Alemanha. Tem certeza disso? Não. Não, certeza. Mas vai manter essa mesmo? Vai manter? Eu vou manter. Vou manter. Manteu a Alemanha. Aí eu preciso de responder das Zerrichtis. Você está certa, Daniela.
Você foi para 700, aumenta pontos. É? 470 para o nosso amigo Fábio. Fábio, para você não ficar com a impressão de que você não ganhou nada nessa rodada, nessa última pergunta, eu vou te ensinar como é que se diz uma coisa em alemão. Você sabe como é que se diz está chovendo em alemão, Fábio? Nem imagino. Bom, pro amigo que está em casa também, pra amiga também, eu vou explicar. Está chovendo em alemão é das gotas caem. Das gotas caem. Essa é a minha versão para estar chovendo. Se o senhor e a senhora quiser a correta, infelizmente terá que procurar um professor de alemão que não sou eu. Ah, você escolhe agora, Fábio, uma categoria, um grau de dificuldade? Vamos arriscar, eu tenho que arriscar. Eu vou em entretenimento 200 pontos. Entretenimento 200 pontos. Ih, meu amigo, agora eu quero ver aqui, hein? Qual é a nacionalidade de Vamos com calma, o nome não é fácil. Qual é a nacionalidade de Masutatsu Oyama? Ele é do Japão, alternativa A. China, B. Mongólia, C. Ou D, Coreia do Sul? Ah, mas tá muito fácil. Podia ser Alemanha, né? Não só asiático. Ah, vai ter que ser no chutômetro. Mentor, vamos lá, que não me ajudou até agora, cara. Eu te ajudo. Eu vou na... China. 20 segundos. China, B. Alternativa B, China. É. Então você acha que a nacionalidade de Masutatsu Oyama é chinesa? É. Olha... Tá, helado. É, não é isso não, meu amigo. Você vai querer arriscar, Dani? Ah, eu vou, né? Vai, né? Fazer o quê, né? Mais 200 pontos assim? Por que não, né? Qual que você arrisca, Dani? Japão. Japão? Ah, mas que beleza. Foi na mesma onda e errou também. Bem. Vamos explicar quem é que é ele, né? Porque senão fica aquele grande mistério. Todo mundo quer saber quem é o Masutatsu Oyama. Ele é da Coreia do Sul, gente, é a letra D. Ele nasceu próximo à vila de Gunsan, na Coreia do Sul, em 17 de julho de 1923, e seu nome, originalmente, era Yong Ishoi. Ele foi o criador do estilo de karatê Kyokushinkai. Quem? Kyokushinkai? Agora todo mundo entendeu, claro, né? Então nós temos o placar agora dizendo o seguinte: Daniela, 790 pontos. Fábio, 470 pontos. O jogo tá emocionante e ainda a virada pode acontecer a qualquer momento. Qual que você escolhe agora, Dani? Eu vou ficar com Espiritismo, 120 pontos. Espiritismo, categoria nível 3, 120 pontos. A pergunta é, o que é perispírito? A. É o corpo astral do espírito. B. É um espírito errante. C. É a áurea do ser humano. Ou D. É o personagem do filme Ghost. Letra A. Letra A é o corpo astral do espírito? É isso? Pera, repete as alternativas de novo. A é o corpo astral do espírito, B é o espírito errante, C é a áurea do ser humano ou D é o personagem do filme Ghost. É a áurea do ser humano. É a áurea do ser humano? Você tá mudando pra C. 5 segundos agora pra definir, hein? A ou C? C. C. Ela escolheu C. Foi uma das mudanças mais equivocadas do programa, porque ela estava indo bem, né? Vamos pro Fábio agora. Fábio, nós temos aqui 4 alternativas, Fábio. Será que ela estava indo bem mesmo ou será que ela estava indo mal? O que você acha, Fábio? Eu acho que o meu mentor foi ali assoprar uma erradinha, né, pra me ajudar. Ah, é assim o seu mentor, rapaz? É, lógico. Que beleza, é bom saber. É a A. A letra A, você tem certeza disso? Eu vou na A. O perispírito é o corpo astral do espírito? Sim. Ah, você está arriscando de uma forma... Exata. Parabéns. Você vai a 590 e a Dani fica com 790 e nesse final de bloco... A Dani termina vitoriosa. Nós temos ainda o quarto bloco, onde o jogo pode mudar porque tem a pergunta E. A pergunta E pode determinar uma virada incrível aqui no E-Game, que é o primeiro game espiritualista da televisão brasileira. A gente volta daqui a pouco, depois do intervalo, com muito mais emoção, que é a reta final da nossa edição de hoje. Você não sai daí. Se acompanhou até agora, vai sair por quê? Me diz. Fica com a gente.